Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos aqui no final da ciclovia, saída para Brasnorte e também a cidade de Juína, né? Uma ciclovia que estava em andamento aí e agora ficou pronta, né? Inclusive, na verdade, um prolongamento, porque nós já temos a ciclovia lá no comecinho da Avenida Rio Arinos, saindo ali da Praça dos Colonizadores e agora terminando aqui, justamente bem próximo aqui à Acrivale. E, pô, isso ajudou muitas pessoas, né? Pessoas que moram no Porto Seguro, Jardim América, toda aquela região que vem trabalhar para cá, facilitou muito, porque aí eles pegam aqui a ciclovia e sem contar também que já acaba desafogando o trânsito também, né? E por incrível que pareça, eu encontrei aqui com o seu Jorge, e ele estava justamente vindo do centro, né? Sentido aqui, saída, né? Para quem vai para a ponte do Rio Arinos, né, seu Jorge? Primeiramente, boa tarde para o senhor. Boa tarde. Trabalhando? Trabalhando. Deixa eu perguntar, o senhor estava me contando que o senhor mora aqui, sentido a Faculdade Agis? Julião. Ah, sim, assentamento Julião, né? Isso. O senhor frequenta aqui diariamente? Diariamente, todo dia, duas, três vezes por dia. De bicicleta? Todo dia aqui. De bicicleta? É. Que bacana. E então, para o senhor que percorre aqui todos os dias, trafega aqui todos os dias de bicicleta, facilitou bastante essa ciclovia, né? Isso, agora eu ando sem medo. Sem medo? Primeiro eu andava com medo nessa beirada aí. Mas agora não. Tipo, antigamente o senhor tinha que ir pela sobra ali da sua pela beirada do no caso seria o acostamento. Acostamento, mas ele não respeita a gente no acostamento. Não respeita, não? Não, não, não. Agora aqui respeita, porque não tem jeito de subir em cima. Não tem jeito. Ficou muito bom, viu? Olha, o prefeito tá de parabéns. O prefeito, o vice-prefeito Ney Droga, o Carlos Sirena, tá de parabéns. Que bacana. Outra coisa também que ficou bacana, até para quem também faz caminhada. Isso, à noite, assim. Fica bom. Ciclismo também, isso. Quer dizer, e sem contar que a noite ficou bem iluminadinho aqui ficou também, bem né? Bem iluminadinho. Que bacana. Então, pondo mais lâmpada ainda. Ali no Geraldão, a turma gosta de ficar ali. O senhor trabalha aqui na Pestalozzi. Ah, sim, na Associação Pestalozzi. É. Bacana. Então, todos os dias passa por aqui? Todos os dias. Que bom, hein? Nós vimos ali embaixo, mais próximo ali, o pessoal que está assistindo agora aí. Uhum. Tem até eu achei legal aquilo ali. Me fez lembrar Cuiabá, porque só em Cuiabá, até agora, que eu me lembro que eu vi aquelas plaquinhas que é cuidado com a capivara. O senhor já chegou a ver? Já. A plaquinha aqui ali? Até era bom em fazer um quebra-mola aqui, ó, nessa baixada aqui. Porque naquela baixada aqui do Geraldão aqui, tem um quebra-mola lá em cima. Ele não respeita, sabe? Tinha que fazer pra cá. É que tem os motoristas que é imprudente, né, seu Jorge? É, imprudente. Infelizmente, né? Principalmente carro. Carro. Carro não respeita, não. Já morreu muita capivara ali. É, né? Deixa eu perguntar uma coisa pro senhor. Alguma vez já aconteceu do senhor se deparar com a capivara ali ou não? Não, não, não. Não, né? Não. Mas a bicha é bonita, vamos falar, bonita, né? Bonita, bonita. E representa o Mato Grosso, né? É. O senhor concorda comigo que teria que... Que eles colocam tantos bichos nas notas de dinheiro... O que o senhor me diz? Não ficaria legal se colocasse uma capivara? Ficava muito bom. Ah, de 50 onça pintada. Isso. Tem uma que tinha um mico-leão dourado, que agora eu não sei qual que é. É de 20 reais. A de 20, né? É, e agora fizeram do cachorro, né? Do lobo-guará. A do lobo-guará. É 200. 200. Só que a nota de 200, ela tá em extinção, porque eu vi acho que umas... Não, extinção. Estão guardando. Será? Estão guardando. Caramba. Estão guardando. Olha aí. Deixa eu perguntar, já aproveitar que a gente está nesse bate-papo aqui, nós viemos para gravar sobre a ciclovia. E aí, claro, o senhor tem horário já para o senhor entrar? Não, não, eu não tenho horário para trabalhar, porque agora estão de férias, sabe? Estão arrumando, estão pondo energia solar aí. O senhor está tranquilo. Eu só estou aqui mesmo mais é para... Para cuidar ali, cuidar, né? Tratar dos bichos que tem aí. Ah, sim. Eu estou vendo também aqui na bicicletinha. Essa aqui é o meio de transporte, senhor. Porque essa daqui é daquelas mais antigas, né? Essa é. Cadê o freio, seu Jorge? O freio é o freio de pé. Ah, é o freio de pé. Você freia pra trás. Olha lá, o aqui dentro do freio. Ah, tá. Que legal, rapaz. Olha aí. E essa daqui grudou, ela freia mesmo, né? E aí eu tô vendo aqui também que o senhor junta latinha. Eu junto de tudo, rapaz. Eu pedalo com a minha vida, hein? Dá pra... Não, tem que pedalar. É porque hoje vender latinha tá dando dinheiro, viu, seu Jorge? Sabe em quantos anos eu tô? Ah. Ainda tô trabalhando? 65. 65 anos. Ainda aguenta um bom trecho ainda. Tanta gente novo não quer trabalhar, né? Não aguenta, né? Qual que é o recado que o senhor dá para esses jovens aí que não quer saber trabalhar? Rapaz, o trabalho é a grandeza do Brasil, a grandeza da pessoa dele mesmo que trabalha. O trabalho é uma benção de Deus. O cara tendo saúde para trabalhar é uma benção.
Tendo saúde, o resto... Aqui, rapaz, eu vou te falar pra você uma verdade. Eu tô com 65 anos. O povo tudinho tomou a vacina do coronavírus. E eu não tomei. O que mata a gente, chegou o dia, é a morte de Deus. Eu estava disponível a morrer. Sim. Eu estava disponível a morrer. Eu não tenho medo. Se eu tivesse medo, eu tinha tomado a injeção. Não tenho medo, não. Mas e o outro tipo de injeção o senhor já tomou, já? Já. Tomei... Qual que é a mais doída que o senhor já tomou? A de teto. De teto? Uhum. O pessoal fala que Bezetacil, que diz que... Não, a de teto. A de teto dói. A de teto dói mais ainda. E Bezetacil o senhor já tomou? É, rapaz, no começo, quando eu cheguei aqui, faz 45 anos que eu tô aqui, eu precisei tomar, porque saiu uma ferida em mim de mosquito, né? Precisei tomar, mas hoje não existe mais aquela Bezetacil. Acabou. Bacana, hein? Hoje acabou. Eu já tomei, é dolorida, hein? Dolorida. Ah, ainda tomei no bumbum ainda. Mas a de teto é maior. A de teto é mais doída. É, né? O senhor é casado, mora com a esposa? Ai, graças a Deus, fui casado, mas separei. Separou? Separei. Não deu certo? Não deu certo. É. Não. Então, agora o senhor tá sorteirão? Tô sozinho. Mas o senhor, com a idade do senhor, ainda dá pra casar ainda, né, senhor? Não, mas eu não quero casar, não. Por quê, senhor? Não. Dá dor de cabeça? Essa precipício pra vida? Quero não. Casar não. O quê, senhor Jorge? É melhor sozinho. Melhor sozinho, né? Sozinho, você chega na tua casinha, você faz o que você quer, ninguém fala, ô, fulano, tá errado isso aí. Não, não vai fazer isso não. Não. É? É. Sozinho. Graças a Deus. Mas o senhor não tem nada contra quem quer casar. Não, quem quer casar, que casa duas, três vezes por dia. Ô, senhor Jorge, eu tô pensando em casar, senhor Jorge. É? Ô, rapaz. Você que nunca casou? Não. Então casa. Casa, daí uns dois, três meses você me fala. Ô, senhor Jorge, olha pra cá, ó, pra não aparecer lá na câmera. Ah, lá. Tá. Ó, aproveitar, a gente vai. Pra quem tá acompanhando agora, a gente vai... Só quero agradecer o senhor, porque o senhor foi muito simpático. Sei que o senhor tá indo pros seus afazeres, cumprir com os afazeres do senhor. Eu só agradeço, mas que bacana, é legal isso daí. Porque o nosso intuito no programa, senhor Jorge, é o povo na TV. O povo tá entendendo? Vocês é da TV, Jorge. É da TV. O senhor vai aparecer na TV, não tem problema não, né? Não tem problema só não. Só que, ó, vou falar uma coisa pro senhor, entricar nós aqui. O senhor pode ter certeza, agora que tem umas mulheres sorteiras aí, na hora que elas ver o senhor lá, elas já vai começar a perguntar, quem que é esse coroão? É. Não tem problema, pode falar. Falar. Esse coroão trabalha lá na Festalosa, lá. Oh, coisa boa, aí sim, hein? Bom, pra gente fechar aqui, posso dar um abraço no senhor? Opa! Então tá bom aí. Aí, ó, esse é o começo do ano nosso, que Deus ajude que esteja, corra tudo bem. Que corra tudo bem. E esse negócio que tá correndo de... Tornando voltar aquela porcaria que suma lá pro... Que suma lá pro... Pra onde o Judas perdeu veio as lá, botas. Vai lá pra China, pra onde, de onde veio. Pra onde veio, né? Será que veio de lá? Diz que veio, viu? Diz que veio. Diz que veio. Diz que veio, né? Diz que então veio. Tá bom, só tem que Deus abençoe o senhor grandemente, a vida do senhor. Rapaz, a mesma coisa eu lhe digo pra você. Amém. Viu? Nós que agradecemos. Deus, sem Deus na nossa vida, nós não somos nada. Seu Jorge, mais uma amizade que eu conquistei hoje. Eu também, muito. Apesar que... De conhecer. Porque a gente sabe que em Juara... Não sei o teu nome, mas o meu nome é Jorge. Sério. Meu nome é Jorge de Oliveira. Jorge... Ah, meu nome tem Oliveira também, seu Jorge. É? É Jorge... Jorge de Oliveira. Jorge de Oliveira. De Oliveira. O meu é Célio Oliveira dos Santos. Santos no nome, Santos no time do coração. Santos... O senhor torce para algum time? Rapaz, eu torcia, mas agora tá meio... Corintiano. Corinthians. Mas time o senhor sabe como que é, né? Às vezes tá bom, às vezes não tá. Aquela coisa. É igual o meu Santos. Meu Santos, essa semana eu fiquei feliz com ele. Essa semana ele ganhou. Tá entendendo? Eu tô felizão. Mas, seu Jorge, muito obrigado, tá? Boa. Deixa eu segurar aqui pro senhor. Pode deixar que eu seguro. Deus abençoe, tá bom? E muita saúde aí pro senhor. Isso, pra vocês também. Amém. Muita saúde pra vocês mostrar o que tá acontecendo no mundo. A ciclovia tá aprovada. Tá aprovada. Por mim tá aprovada. Tá aprovada. Que bom. Só não aprovo os caras que tá quebrando tudo. É, né? É, os caminhoneiros, trator passando por cima. Ó, então aproveitar aqui pra fechar. Sim. Fala ali olhando pra câmera. Sim. Você vai falar assim, ô amigo motorista. Vamos passar em cima da ciclovia, não. É. Ô, amigo motorista, você comprou a carteira ou você tirou a carteira? Toma. Rapaz, olha a largura da pista, você passar em cima de uma coisa pra quebrar. Não pode. Não pode, rapaz. Isso é a benfeitoria do povo. Exatamente. É dinheiro nosso, né? É, dinheiro nosso. O próprio teu dinheiro que você tá pagando imposto,
Você tá quebrando? Quebrando. Não pode, rapaz. Faz não. Nós que só andamos de bicicleta e de a pé, que nós somos pobres, rapaz, nós precisamos dessa ciclovia. Não quebra, não. Faz favor, rapaz. Tá aí. Tá dado o recado, senhor. Tá dado o recado. E, ó, me desculpe se eu te ofendi, mas eu tenho gratidão por você, porque você também é um grande caminhoneiro que puxa as coisas, avança o Brasil. Exatamente. Carrega o nosso progresso, né? É. Carrega o nosso progresso. Isso aí. Tanto traz como leva. Como leva, exatamente. É. Dá um tchau lá, senhor. Um abraço aí, gente. Fica com Deus. Tchau.